Mano, ô Revolta. Oi. A Coreia, tipo, D1 é mais difícil que, tipo, grão mestre, né? Pra subir. Como assim? Pra subir de elos. Tipo, você para no tipo D1 assim, fácil, né? Eu tenho uma teoria sobre isso. A minha teoria é a seguinte: os elos mais difíceis em qualquer região é diamante do 4 ao 1. Por quê? As pessoas são horríveis. Elas são horríveis. Sério, são muito ruins. Em qualquer região. Só que. Tipo assim, como é que eu posso dizer? É obviamente, os diamantes da Coreia são melhores que os challenges do Brasil, mas os diamantes da Coreia são horríveis pra Coreia, entendeu? E os diamantes da Europa são horríveis pra Europa. Mas isso torna mais difícil você sair do diamante. Quando você chega no mestre, as pessoas são melhores, logo fica mais fácil de você subir, porque você tá jogando com gente melhor. É o que eu acho, da minha experiência. Então sim, eu acho que é difícil sair do diamante. Fuck this shit, I'm out. Ah. Vou pegar o skin todo bot, tá? É, Elise vai estar no topside. Tô puxando fogo aqui. Ah, Elise aqui. Tô indo. Ah, what the fuck? Faltou. Ah, não, vem, um vem. Pro 3. Um menino pro 3, ué. Não peguei, foda-se, vou aí, foda-se. Já foi. Ele flash, ó. Ó, ali. Flashei. Catarina mata todo mundo, velho. Nice. Ah. Matou. Okay. Não entendi porque que a Elise quis contestar. Porém, tá tudo bem. Tudo que eu só fiz. Só agradece. Tudo que eu fiz foi dar shield nessa fight, você tá ligado, né? Sim. E eu dei, mano, um hit na Irene. Level 2 foi o base, pô. Level 2 foi o base, todo mundo virou em mim, velho. Falei, que isso, mano. Ah, não. Ai, que merda, velho. Quando que eu tomei? Ai, para de cair, pelo amor de Deus! Fudeu, vou tomar dive spam, mano. Elise tá aqui? Ah, Elise tá top. Assim, ela desceu, na real. Catarina pode dar cover também. Não, só eu, já. Os caras tão... Eles não sabem que a cena caiu, né? Ainda, né? Eu fui todo pimposo que comprei Shin, tá ligado? Falei, nossa, vamos pressionar o cara. Falei, caralho, vamos topar essa filha da puta aí. Mano, merda, eu posso, velho, te dar cover aí, velho, mas eu acho que a Elise vai estar. Eu vou te dar cover aí, pô, se você puxar essa wave. Eu vou pegar 6 aqui. Dá da B só pra comprar a gota, tá ligado? Ai, meu Deus, só agradece, gota. Ah, eu acho que eu tenho visão. Só pega o punch aí da B. DB, tá? Aham. Eles vêm. Ah! Vai tomar no cu, velho. Acabou o jogo. Morre. Ela tá aqui. Ó, o Haka mid aí, você tá vendo? Não vou nem fazer. Nossa, ela errou, mano. Morreu. Cara, é bom, velho. Ter mandado o chinês. Ok. Nossa, o cara desviou, velho. Olha, ele tinha ult, ô doidão. Ah. Mano, tomei Cocum da Elise e E da Irelia. Pelo menos roubei o gole, foda-se. Você curte um La Flame pra caralho, tio. O cara é bom demais, mano. Eu, né? Ah, você todo mundo sabe, velho. Obrigado, velho. Me esforço. Toquei a chabula, pega cima, pegar nenhum. Essa música é muito boa, velho. Tem uma coisa boa que o Lep fez, velho. Uma coisinha, né? Ah, what the fuck? Mas e aí? É isso então. Morre, filha da puta de Rakan, velho! Ah, que raiva, velho! Filha da puta de Rakan, mano! Matei. Obrigado. Mano,
Eu odeio Rakan. Eu odeio Rakan. Eu odeio Rakan, velho. Ah, eu dei o Hard Jump e tomei chama do Rakan e morri. O cara só me mata, velho. Eu não deixo matar ninguém, me mata, velho. Os caras só morrem por isso, velho. Ah, velho. Faz isso não, cara. Bom. E eu não conto. Acho que só foi ela que fez isso. Sim. Acho que o Moisés não dá dano. Sim. Bom. Inferno, acredito. Ah, velho, o Rakan de novo. Filha da puta, morre aí agora, trouxa. Ah. Nossa, errei tudo, velho. Vai, Revoltinha. Fui. Tá bem, ô. Tá bem. Nossa. Por favor, para. Caralho. Ah, mano, vai se fuder, mano. Cara, eu achei que eles não tinham guivado já o game, mas eles estão jogando aqui. Que merda. 49 com 30 milhões, caralho. É, não deu muito certo. Nem um pouco certo, spa, né? Só acerta quem tenta. Você não concorda comigo? Ele mata. Nossa, dá outro ataque nele. Nossa, velho. Meu Jesus. Nossa, que coisa feia. Ó, Rakan. Vai tomar no cu, porra. E se foda. Olha no seu cu, caralho. Vai pra puta que pariu agora, irmão. Ih, será? Não, não é possível, será? Grande dia. Ai, meu Deus. Será? Aí, ganhei o jogo. Foda-se. O cara teve que lutar só o Lee Sin. Não tem ult pra fight, perderam a fight. Quem chuta? O Kennen. Ah, tá. We'll be right back.